Facebook e Instagram agora serão pagos. E aí, galera que acompanha meu canal, sejam muito bem-vindos. Em 2004, quando a rede social foi lançada, o slogan era esse, né? Grátis e para sempre. Era isso, né? Grátis e sempre será. Porém, isso não é mais verdade. A rede social vai lançar agora um serviço chamado Meta Verified, que seria aquela verificação, né? O selo verificado, né? Para a plataforma do Facebook e do Instagram. Porém, esse serviço agora vai ser pago, vai custar $11.99, né? Por volta aí de uns R$60 mais ou menos na cotação do dólar atual. Esse serviço ele já vai ser implementado na Nova Zelândia, em alguns países aqui, deixa eu ver, eu acho que é na Nova Zelândia, na Austrália e na Nova Zelândia ele já vai ser, já está sendo implementado. Por enquanto aqui no Brasil ainda não foi, mas pode ficar tranquilo que isso aí vai ser um negócio que é mais para quem quer esse selo de verificação aí do Meta Verified. O que vai ser bacana para quem assinar esse serviço da Meta? O conteúdo vai estar vai ser mais impulsionado pela plataforma, ele vai ficar mais presente nos termos de busca, né? Ali nas páginas de busca ele vai estar sendo mais projetado. Vai ter alguns recursos para você melhorar o desempenho das suas redes sociais, né? Alguns recursos ali que não são comuns nas contas gratuitas. Porém, aquela velha jogada, né? Pay to win, né? Igual a gente fala lá nos jogos que você tem que pagar para ganhar, né? Para pagar para vencer. No Meta vai ser a mesma coisa. Paga para ser visto, paga. Já existe o serviço de anúncio, né? Você paga o Google Ads, né? Paga o patrocínio lá do Instagram para poder mostrar o seu perfil, mostrar os seus projetos, as suas coisas, suas postagens para outras pessoas fora da sua bolha. Já tem esse serviço, porém eles vão copiar o Twitter e fazer agora esses serviços pagos. É claro que o Facebook está preocupado, né? A Meta está preocupada porque a receita de anúncio deles caiu muito, né? Desde 2014 o negócio foi bem assim, pegou eles mesmo de verdade. O Meta já dispensou aí pelo menos 13% da sua mão de obra, né? Mandou aí uma galera embora, né? Teve várias demissões e a gente sabe que o propósito deles agora, entre aspas, é eficiência. Eles querem entregar mais eficiência, então eles estão otimizando um monte de coisa, vão pegar todas essa tecnologia de inteligência artificial, vão implantar nas suas plataformas, vão implantar aí no seu método de trabalho, vão enxugar o máximo possível de mão de obra para tentar entregar um serviço melhor. Eu acho que não estou nem um pouco surpreso com essa decisão deles, porque a ideia da plataforma sempre foi ser gratuita, né? Tem aquele ditado também que quando o serviço é grátis, o produto é você que usa, né? A gente aí fica que nem uns trouxa postando, publicando conteúdo nessas plataformas o dia todo praticamente, sem ganhar um centavo na maioria das vezes, né? Que não é o caso do YouTube, mas dessas plataformas como o Facebook e o Instagram, eles não pagam nada para você publicar as coisas lá, né? Tem o serviço de parceria do Facebook, que eu nunca fui atrás para saber como funciona, para monetizar vídeos e monetizar conteúdo, mas assim, são valores ínfimos, né? Que o trabalho para você conseguir desenvolver o projeto é mais complexo do que, assim, você desanima no meio do caminho, é bem complicado, né? E o Instagram, a mesma coisa, gera conteúdo, posta vídeo, tem gente que posta conteúdo lá, faz 30, 40 stories todos os dias. Isso eu não tô falando de quem tem negócio nas plataformas, eu tô falando de quem é uma pessoa comum, que só publica por publicar mesmo. Cara, você não tem retorno nenhum com aquilo ali. Você faz conteúdo pros caras lá, conteúdo de entretenimento, e isso aí não vai ser levado em conta. Se você quiser que o seu conteúdo, né? Ah lá, vamos aqui, ó. O que eles falam aqui no site? Vou deixar até a matéria aí na descrição para você ler depois a matéria completa, tá? Aí eles falam aqui, ó. O conteúdo dos criadores que assinarem o Meta Verified vai ser distribuído mais amplamente e aparecerá no topo dos resultados de busca das recomendações. Para assinar o serviço, que ainda não está disponível para empresas, é preciso ser maior de 18 anos. As empresas, óbvio, vão gostar muito disso aqui, porque vai facilitar um pouquinho mais a visibilidade, né? Mas, cara, você vai gastar aí 60 pratas aí, um pouco mais, porque tem muita gente que faz aqueles anúncios faz aquele sistema de Google Ads
faz os anúncios dentro da plataforma, já gasta uma grana com isso aí, né? E agora vai ter mais essa função que eu não sei bem como vai funcionar isso aqui. Eu sei que algumas pessoas vão se assustar com esse tipo de informação, porque não é todo mundo que lê toda a notícia, né? Já lê só a capa, né? Instagram e Facebook vão ser pagos. E aí a pessoa já começa a achar que, poxa, agora para mim baixar o aplicativo eu vou pagar, agora para criar uma conta eu vou pagar. Não, vai continuar do mesmo jeito. Se você quiser assinar o serviço do Meta Verified, né, Verified, Meta Verificado, aí sim você vai ter essa mensalidade e todo mundo já tá copiando isso aí, que isso aí foi uma coisa que o Elon Musk implementou lá no Twitter e agora vai ser também no Facebook e no Instagram, beleza? O que, que você achou dessa notícia? Achou interessante? Então, clica no gostei, se inscreve no canal e deixa aí um comentário bacana sobre o assunto, tá? Se eu, às vezes, esqueci de falar alguma coisa ou falei demais, comenta aí pra gente melhorar o conteúdo cada vez mais. Beleza, galera? Um abraço pra vocês, até o próximo vídeo.